Rodrigo Pavanello, a melhor capa da G Magazine de todos os tempos, revela que sua mãe o incentivou a pousar peladão. O governador Eduardo Leite pede que freiem as doações no Rio Grande do Sul e depois ele volta atrás e pede desculpas. A cantora Gretchen faz um desabafo sobre o tamanho do bilau de seu marido e sobre o preenchimento peniano. Um jovem revela abusos em relacionamento com um padre e o caso pode acabar na polícia. Camas anti-sexo são instaladas na Vila Olímpica de Paris. Essas e outras notícias inúteis para alegrar o seu domingo da nossa revistinha semanal, agora. Olá, Belovers! Eu sou Márcio Rolinho, criador, apresentador deste canal Biquarentona, onde lemos e comentamos notícias da semana. Então já vai deixando o seu like, segue o canal, aqui de baixo tem o Apoia-se e o Pix para você ajudar da forma que você puder e quiser, e a gente continua fazendo vídeos a semana inteira. E vamos de notícias! Quem lembra dele, hein, gays? Eu lembro bastante, o ex-integrante do grupo Dominó e galã de novelas da Globo, Rodrigo Pavanello, que agora meteu um H no nome dele e virou Favanello, não sei porquê, revelou que a sua mãe, exatamente, foi a principal incentivadora e responsável para que ele posasse nu na extinta revista G Magazine. Pavanello, que fez duas edições de lindas, uma em 1999 e outra em 2001, disse que a própria mãe foi atrás da revista, que na época estava bombando. Até que os chamaram para posar. Coisa de mãe, né? Elas sempre dão um jeito. Em entrevista concedida ao Leão Lobo, ele afirmou que fazer foto era ok. O difícil era quando a revista saía nas bancas. A gente entende por quê, Rodrigo. Questionado pelo apresentador se foi possível fazer uma grana, né? Ganhar uma cueca com as suas fotos, ele garantiu que sim e revelou que conseguiu até comprar um apartamento na época. Abre aspas. A primeira vez que vi uma grana muito alta foi com o cachê da revista. Para mim, na época, era um dinheiro que eu achava que eu nunca ganharia na minha vida. Minha mãe era uma boa negociante e fechou uma boa porcentagem para mim. Rodrigo, hoje com 47 anos, se dedica ao teatro, tendo estreado a comédia Desinfluencers no Teatro Santa Cruz de São Paulo, mas fez várias novelas na Rede Globo e tem, na minha opinião, uma das maiores edições da revista G Magazine de toda a sua história. O governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, foi às redes sociais na última quarta-feira, no dia 15, pedir desculpas depois de ter declarado em uma entrevista que o grande volume de doações que o estado vem recebendo após a tragédia climática que matou pessoas e deixou milhares sem casa levam ele a um receio de impacto no comércio local. O governador disse em entrevista à rádio Band News que os recursos vindo de fora do estado por doações, por coletas e vaquinhas podem complicar o restabelecimento do comércio local. Pontos que eu também pedi à nossa equipe aqui é que ajude a estruturar, na medida do possível, ferramentas e canais para que aquelas pessoas de outros locais que queiram fazer doações possam fazer essas doações também, ajudando o comércio local, que está impactado. Porque, na verdade, quando você tem um volume tão grande de doações físicas chegando ao estado, há um receio, pelo que nós já observamos em outras situações, em outras circunstâncias, sobre o impacto que isso terá no comércio local, né? Que pode, na verdade, você tem uma cidade que está impactada, o comércio que foi impactado também, e o reerguimento desse comércio fica dificultado na medida em que você tem uma série de itens que estão vindo de outros lugares também do país. Obviamente que as pessoas e as autoridades questionaram se o comércio estava vendendo bem. Para as pessoas desabrigadas, sem dinheiro nenhum, sem roupa, sem água, claro, teriam que ir ao mercado para fortalecer o comércio. Enfim, em vista da grande bobagem que falou, a nossa Margaret Thatcher de Jockstraps veio a se despedir desculpa. Assistam. Pessoal, eu devo um esclarecimento por uma declaração que eu dei ontem numa entrevista para a Band News. E vamos lá. Antes de mais nada, o meu agradecimento a todos pela gigantesca mobilização e solidariedade em favor do povo gaúcho. E esclarecer, em nenhum momento eu tive a menor intenção de inibir ou desprezar as inúmeras doações que o Brasil e o mundo estão fazendo para ajudar o nosso Rio Grande nessa reconstrução. São todas as doações muito importantes e bem-vindas. Eu peço que entendam. Entre tantas preocupações que a tragédia nos traz, está também a situação dos nossos pequenos comerciantes, aqueles que tinham uma lojinha, um pequeno armazém, um bazar, e que perderam tudo. E também daqueles que não perderam, mas que viram a sua atividade despencar por conta da situação que a gente está vivendo aqui no nosso estado.
Ao falar sobre essa situação, eu acabei misturando com a questão das doações. O impacto nos comércios locais vai ser preocupação para um outro momento e não durante essa onda de solidariedade que está nos abraçando. O nosso desafio enquanto governo é o de lidar com essa complexa logística com relação às inúmeras doações que não param de chegar, fazendo com que elas cheguem de fato a quem mais precisa. E também é de encontrar mecanismos para ajudar os comerciantes locais a se reerguerem. Por favor, compreendam. As últimas semanas têm sido brutais para todos nós e ninguém está livre de errar. Portanto, o meu mais sincero pedido de desculpas pela confusão que possa ter causado no entendimento de algumas pessoas. Eu quero desejar a todos vocês um bom dia e que vamos focar no que mais importa, que é ajudar o Rio Grande do Sul a se reconstruir o mais rápido possível. Valeu! Claro, a gente está falando de um governador que alterou mais de 500 itens na proposta de manutenção de impacto ambiental do estado, bem como não investiu um único centavo na prevenção das enchentes desde 2023. Agora ela, a rainha dos memes, a cantora e influenciadora Gretchen. Ela usou as redes sociais nesta quarta-feira, no dia 15, para rebater os comentários feitos acerca de seu marido, o Esdras Souza, que eu não sei por que recebe hate na internet, porque o coitadinho nem fala, ele não faz nada, ele apenas dança com ela. Enfim, o Esdras estava sendo questionado por conta do tamanho de seu pênis, fato que incomodou a cantora, que afirmou que o importante é que ele satisfaça. Vejam o vídeo. O povo preocupado com meu marido, com o tamanho do pinto dele, com o tamanho da perna dele. Gente, pelo amor de Deus, vai cuidar do pinto do seu marido. Vai cuidar da vida do seu marido. Deixa que do meu cuido eu. Vocês nem sabem se é grande, se é pequeno, se é grosso, se é fino. O que interessa é que me satisfaz. E, aliás, ele tem que satisfazer só a mim. Não essas mal amadas, recalcadas, frustradas, que com certeza tem do lado delas homens que não fazem nada por elas. Então, assim, se a gente cuidar mais da nossa vida, a gente com certeza não vai cuidar da vida dos outros. É por isso que eu não cuido da vida dos outros, porque eu não tenho tempo. Porque eu tenho tempo para cuidar do meu marido, das minhas coisas, da minha vida, da minha profissão, dos meus filhos, que não são poucos, entendeu? Dos meus netos. É isso, gente. Bem, eu concordo com a Gretchen, tá? Vão tomar conta da vida de vocês, pelo amor de Deus, se incomodando com o tamanho do pinto dos outros. Que grande bobagem. Eu, hein? Mas tem uma questão. O Esdras, marido da gata, ele realizou um procedimento de preenchimento peniano. E como eu, como você, como o João, que tá aqui dirigindo este vídeo, como toda a população do planeta e até os ETs de Marte sabem que ele fez isso, eles foram contar na internet. Por quê? Por quê? As pessoas falam coisas. Estão até dizendo agora que como ela não tem mais onde fazer procedimento nela, ela começou a fazer nele. Brincadeiras à parte, felicidade ao casal aí com o novo pinto, mais bonitão, mais grossão. É isso mesmo, tem que tratar de ser feliz. Agora a gente tem um caso muito sério que vão ter vários desdobramentos, a gente está aguardando. A Igreja Católica de Minas Gerais está muito abalada com a revelação de um escândalo que aconteceu desde a segunda-feira, no dia 13. Isso porque o estudante de biomedicina, o Fernando Leão, causou uma grande polêmica nas redes sociais quando ele resolveu expor um caso amoroso e abusivo com o padre Samuel Carvalho de Tome, da paróquia de São Sebastião de Macuco de Minas, distrito de Itumirim. Disse o jovem, abre aspas, para quem não sabe, eu vivi um relacionamento abusivo, narcisista, agressivo e que me submeteu a fazer coisas fora do meu patamar. Me envolvi com um padre que me fez passar por humilhações, ofensas, agressões psicológicas. Além disso, tinha que acertar os seus desejos obscuros por orgias, sem o meu consentimento. Tudo acontecia dentro da igreja, dentro da casa paroquial. Tudo contra o direito dos diáconos, contra a Igreja Católica, enganando fiéis, afirmou Fernando em suas redes. O estudante não apenas expôs, como também compartilhou a denúncia que encaminhou ao bispo da diocese de São João del Rei, lá em Minas Gerais. Até então, ninguém tem o direito de calar ninguém. Tá? Eu acredito muito na lei de expressão e toda a história existe um
uma explicação, existe todo um contexto, existe todo um motivo real para eu ter que vir aqui e expor tudo, né? Eu acho que eu tô triste com a situação, né? Eu posso ser sincero, mas infelizmente foi necessário. E é isso. Ninguém irá me calar. Ninguém irá me calar. E se tentarem, repito, reitero aqui, se tentarem me calar, se tentarem me ameaçar, não vai adiantar. Não vai adiantar. Nessa imagem que vocês estão vendo aí, o Fernando afirma que possui uma série de provas contra o padre, comprovando tudo o que ele disse. Abre aspas. Tenho provas o suficiente para comprovar meu vínculo com ele. Estou disposto a expor a minha história e levar a público, diante de adversos desacordos, ofensas e humilhações. Além disso, eu tenho provas de tudo. Fotos, vídeos, além de conversas obscuras. Irei encaminhar tudo ao Tribunal Eclesiástico para que sejam tomadas as devidas providências, revela ele. O bispo de São João del Rei, Dom José Eudes Campos de Nascimento, decidiu então se manifestar e emitiu um decreto de afastamento deste padre, que é o Samuel. Eu tentei entrar em contato com o Fernando Leão e até a data de publicação deste vídeo eu não obtive resposta, mas vou continuar tentando falar com ele e na semana que vem eu volto aqui com o caso completo e seus desdobramentos. Agora um caso gravíssimo. A Polícia Civil declarou que realizou a prisão de dois homens suspeitos de abusar sexualmente de crianças e adolescentes na intenção de transmitir o vírus do HIV. De acordo com a Polícia Civil do Amazonas, a dupla de homens de 21 e 31 anos se autodenominavam carimbadores e admitiram o crime de abuso, sem mencionar que eram portadores do vírus. Segundo a titular da Delegacia Especializada em Proteção da Criança e do Adolescente, Joyce Coelho, as investigações tiveram início há dois anos após uma denúncia anônima que partiu de uma assistência técnica de celulares. Abre aspas. Na época, a gente não pôde concluir a investigação porque o celular não foi encontrado para ser apreendido. O que havia eram alguns prints que a suposta assistência técnica teria feito, relembrou a delegada. As investigações foram retomadas agora em 2023, no ano passado, após a Polícia Federal ter recebido a mesma denúncia mais algumas vezes. As averiguações se intensificaram e a polícia conseguiu identificar os dois homens, esse que nós estamos vendo aqui nas fotos. A troca de mensagem entre eles também continha conteúdo pornográfico, além das informações sobre os abusos sexuais que teriam praticado contra crianças, sempre com esse intuito de transmitir o vírus do HIV. Abre aspas. Tudo indica que essas conversas, esses grupos, realmente são feitos a partir do aparelho de celular. Então, essa operação foi bastante exitosa, inclusive no sentido de confirmar a autoria dos fatos. Eles, de fato, são interlocutores dessas conversas. Uma vez que no teor das conversas, eles falavam a sua preferência por crianças. Quanto mais nova, melhores. Inclusive as abordagens que poderiam ser feitas em locais públicos ou privados, incluindo banheiros de shopping centers e rodoviárias, destacou a Joyce Coelho. Vale uma pequena pausa aqui para a gente falar sobre essa expressão carimbadores, que surge ali no final dos anos 90 com o intuito de incriminar homens LGBTs que eram portadores do vírus HIV. A grande mídia na época e até hoje transformou essa expressão em um símbolo de opressão, bem como de criminalização de todas as pessoas que vivem com HIV. Então é importante elencar o fato de que a expressão, além de discriminatória, está relacionada ao preconceito, à sorofobia, sendo que a maioria das pessoas que vivem com HIV e que está em pleno tratamento não transmitem o vírus. E a gente precisa entender também que essas palavras e expressões atribuídas a casos isolados, elas aumentam o estigma das pessoas que vivem com HIV. Então é preciso ter muito cuidado com essas falas, explicações, especialmente com o que a mídia transmite para a população em geral. Esse é um caso muito grave, de fato precisa ser investigado e que as autoridades prendam e condenem esses dois criminosos. Olimpíadas em chegando a Doro, já instaladas na Vila Olímpica da capital francesa, as polêmicas camas de papelão
antissexo estão de volta nos Jogos Olímpicos de Paris 2024. O evento esportivo começa no dia 26 de junho, mas já chegaram as 16 mil camas de papelão, que é a nova polêmica, que já foi polêmica antes, tá? Esses móveis foram projetados para proporcionar um melhor descanso aos atletas e foram utilizados já nos Jogos de Tóquio em 2020. Elas foram apelidadas de cama antissexo porque, teoricamente, não suportariam o peso de duas pessoas juntas. No entanto, segundo a fabricante Airwave, o material escolhido é resistente e não desmontaria durante um ato sexual, contando que apenas duas pessoas estejam envolvidas na ação. In today's episode of Fake News at the Olympic Games, the beds are meant to be anti-sex. They're made out of cardboard, yes, but apparently they're meant to break at any sudden movements. It's fake. Fake news! Vale lembrar que a aplicação da tecnologia também desempenha um papel crucial na personalização das camas, porque com essas camas os atletas podem usar um aplicativo especial para carregar fotos do seu corpo, especialmente dos ombros, os membros, quadris, pés, perna, permitindo o ajuste preciso das camas, atendendo assim às suas necessidades ergonômicas. E de acordo com o Motokuni Takoka, que é o CEO da Airwaves, espera-se distribuir um total de 16 mil unidades, 12 mil para os atletas e 4 mil para a imprensa. Sobra um pouquinho de cama aí, caso o pessoal resolva fazer a 13 e alguma quebre. Além das supostas camas antissexo, o COI irá disponibilizar 300 mil camisinhas para a delegação, treinadores e equipe de suporte na Vila Olímpica dos Jogos de Paris. Meu Deus! Meu Deus! Desce um pouquinho. Enfim, essa medida visa garantir a saúde e o bem-estar dos participantes do evento esportivo. E, gente, é mais do que óbvio que num evento que reúne numa vila mais de 15 mil pessoas, elas vão transar. Isso é inevitável. Pessoas do mundo inteiro reunidas, pessoas de todas as sexualidades, gêneros, jovens, atletas. Talvez essa seja a parte mais emocionante depois de uma prova, claro. Porque é paquera, é pegação, é aquela coisa de você estar num bloco de carnaval. Nem se a cama fosse de saco plástico, ela impediria os atletas lindos, gostosos, de se comerem a rodo durante todo o evento. Brasileiro sempre lutando para sair da crise, né? Quase duas semanas após o show da Madonna na praia de Copacabana, a apresentação da cantora ainda está rendendo. Um vendedor cadastrado no site eBay, lá da gringa, tá vendendo areia como se fosse um item colecionável para os fãs americanos. Abre aspas. Este é um item colecionável exclusivo da turnê da Madonna no Rio de Janeiro. É um complemento perfeito para qualquer coleção de recordações e lembranças de viagens. Garantiu o comerciante na apresentação do produto, que tá vendendo areia da praia do show da Madonna. O perfil, criado no ano 2000 e conhecido por vender itens autografados, está comercializando um saquinho de 30 gramas de areia por $8.99, que dá quase R$46 na cotação atual. Nas imagens, o vendedor apresenta as embalagens do produto e coloca apenas uma foto da estrutura montada para o encerramento da Celebration Tour, que a Madonna celebrou aí os seus 40 anos de carreira. Vocês podem ver que, na verdade, é um papel aí impresso numa tinta, jato de tinta lá da casa dele. Além disso, não há outra comprovação de que a areia foi realmente retirada da praia de Copacabana. E se algum brasileiro tiver interesse em comprar o mimo, pode esquecer, meu bem. No anúncio dele, ele afirma que só manda a encomenda para fora do Brasil. Ele não atende a clientes brasileiros. Bem, eu acho que estadunidense tem mais a que se fuder mesmo, tá? Esse é um ponto. Até porque qualquer pessoa com o mínimo de discernimento sabe que isso não tem nenhuma possibilidade de ser real. Portanto, se ele tá vendendo, os otários estão comprando, deixa o cara ganhar o pão dele aí, tá? Eu vou atrás aqui, passando meu paninho. A gente sempre termina a edição do nosso jornalzinho com aquilo que nos deixa felizes ou que nos traz uma raiva nessa internet de meu Deus. E vamos com algo que nos deixa muito feliz e que é muito delicinha. Rodrigo Simas, o homem do momento, sim, agora ele é o grande nome e a gente concorda, fez um ensaio lindíssimo e todo sem roupinhas para a revista The Man Style Brasil. O intérprete de José Venâncio na novela Renascer, da TV Globo, esbanjou todo o seu charme. Eu acho que nem todo, porque ele sempre tem um pouquinho mais, em um ensaio sensual ousado, com imagens em preto e branco, feitas pelo fotógrafo Bruno Rangel. Neste ensaio da publicação, tem uma entrevista completa, com muitas frases verdadeiras, emocionantes, honestas sobre a vida pessoal, e vale muito a pena dar uma conferida nesse moço que é bom, que é bonito, é talentoso e, de quebra, é bissexual.
Muito obrigado para quem chegou até aqui. Olha aí, ó, o nominho da galera que é membro do canal. E agora toda a galera também que dá uma graninha lá no Apoia-se. Tá passando o nominho de todo mundo, hein? Aqui debaixo tá o Apoia-se para você contribuir com o canal todos os meses. Mas pode ser um Pix também. Aquela graninha que vem do seu coração, do seu bolso. Também a gente faz vídeos a semana inteira. Agora estão passando as duas últimas edições do Jornalzinho. Bem aqui para você continuar maratonando no canal. Um grande beijo e até o próximo. Tchau!